todo o povo vai perder. E só quem vai ganhar é o mercado, que está tendo espaço para ganhar os serviços públicos. E que a população vai receber serviços de pior qualidade. E os serviços vão ser mais caros. E a corrupção vai aumentar, porque pretende acabar com a estabilidade do servidor público. Tudo isso ajuda a destruir o Estado do nosso país. Então é fundamental que a gente faça essa conscientização, que a gente faça esse debate com a população, com a comunidade, para que a gente possa, classe trabalhadora, juntos, derrotar esse projeto que é contra as futuras gerações, que é contra os trabalhadores, tanto no âmbito federal, como também no âmbito estadual, porque o Dória, a agenda do Dória, embora ele tenha um perdido um pouco melhor do que o Bolsonaro, a agenda do Dória é tão perversa quanto a agenda federal. Então é isso, companheiro. Vamos à luta, vamos derrotar o 32, vamos derrotar...